Oi, aqui é a Danúbia Cabral e hoje eu vou te ensinar a fazer ovos de Páscoa. Primeiramente, eu escolhi um chocolate em barra de 1 kg, de uma marca boa lá de Gramado. Eu separei ela e cortei e botei em torno de 300 gramas de chocolate. Após isso, eu separei e coloquei num bowl essa quantidade de chocolate e levei em banho-maria por 10 minutos. Fui mexendo muito bem até derreter todo aquele chocolate, né? E depois eu fui separando as minhas forminhas dos ovos e fui colocando pequenas quantidades de chocolate, espalhando muito bem. Uma dica, eu sempre faço esse movimento para o chocolate não ficar muito concentrado no fundo. E por último, eu venho finalizando com os outros ovos, né? Reserve e deixo descansar na geladeira. Após isso, eu venho fazendo o recheio de castanha do Pará. Separo em torno de 200 gramas de castanha. Coloco tudo no liquidificador. Adiciono leite condensado. Para dar sabor a mais, eu venho com uma colher desse amendo Power de cookies, adiciono tudo e venho batendo até triturar muito bem aquela castanha do Pará. Em seguida, coloco uma colher de margarina na panela, adiciono toda aquela mistura e levo em fogo médio e vou mexendo até engrossar bem, tem que ficar a ponto de brigadeiro mesmo. Quando tu vê que tá soltando do fundo da panela, tu desliga e reserva aquele brigadeiro, porque ele já tá no ponto, senão ele é capaz de queimar, tá? Na parte da decoração, eu venho separando M&M, brigadeiro de chocolate, o brigadeiro de castanha do Pará e ninho. Separo umas lascas, né, ralada de chocolate em barra. E após 30 minutos de pausa, eu venho desenformando aquele chocolate. Passado o tempo de pausa, como tu pode ver, ele desenformou muito bem, não grudou, não quebrou. E nessa parte, decoração vai muito da tua criatividade, né? Tu usa o que tu tiver na tua casa. Se tu gostou do vídeo, deixa o like. E se tu for novo por aqui, inscreva-se aqui no canal. Feliz Páscoa, galera!